A confirmação foi neste encontro regional do PP, Partido Progressista, realizado em Pato Branco. Lideranças regionais e locais do partido prestigiaram o evento. Guto Silva, deputado estadual e que exerceu a função de chefe da Casa Civil do governo Ratinho durante 3 anos, disse que a função de liderança que ocupou o estimulou a disputar o Senado. Pelo trabalho na Casa Civil, teria uma eleição confortável, né? Não dá para dizer que eleito, mas sempre muito bem encaminhada para deputado estadual ou deputado federal. Entretanto, essa minha peregrinação, esse contato próximo com os prefeitos de todo o estado, pude observar e ter esse diagnóstico que a necessidade de uma voz mais vibrante, de um trabalho integrado, criar soluções, buscar alternativas para que a gente consiga colocar mais obra, mais investimento para melhorar a vida das pessoas. Isso é um fato que me chamou muita atenção, porque desde Curitiba, Londrina, Maringá, os grandes centros, como nas pequenas cidades, esse distanciamento do Senado do Paraná com a realidade do nosso estado. Então, fui estimulado, muitas lideranças, muita gente boa, colocando para a gente seguir adiante. E eu estou muito feliz nessa caminhada, podendo levar nosso sudoeste, nosso interior do Paraná para uma alternativa de um projeto que esteja conectado com o interesse da população do nosso estado. Diz que vai estar ao lado do governador Ratinho Júnior e também vai receber seu apoio. A eleição de senador depende de toda essa conjuntura, de toda essa marra nacional, mas a gente está bem posicionado no Partido Progressista, que tem dado todas as condições para fazer esse trabalho e também homologará o apoio incondicional ao governador Ratinho Júnior, porque isso era muito importante para eu poder estar nessa jornada. Não teria nenhuma lógica eu estar em outro palanque, a não ser do meu amigo, do governador, e eu estou muito motivado em poder contribuir e ajudar com esse debate agora lá em Brasília.